recebemos na tribuna livre da sessão ordinária desta terça-feira, 23 de maio, Juliana Fortes, que é mãe de uma criança autista, e usou a tribuna livre para pedir aos vereadores conscientização e a aprovação de um projeto de lei que está em tramitação na Câmara que traz benefícios ao autista. Vereador Sargento Vidal, né, em defesa, né, da possibilidade do autista com a sua mãe, seu pai, seu condutor poder trafegar na pista do ônibus, porque a maioria, digamos que 90% do autista sofre do TPS, que é o transtorno do processamento sensorial, né? Devido a esse trânsito congestionado de Cuiabá, né, a gente veio pedir a este parlamento a sensibilidade humana de votar a favor para que esse veículo, né, possa trafegar na linha do ônibus, que uma vez que o trânsito está congestionado e a linha está liberada para que a gente possa conduzir por ali. Vereador, esse projeto, o vereador Sargento Vidal, autor do projeto, falou sobre a sua importância e necessidade de aprovação no plenário. Apresentei nessa casa o projeto 22257, que dá à mãe ou pai, o responsável pelo autista que está no veículo, o direito de transitar pela linha do ônibus. O autista, ele não consegue aceitar que tem do lado uma pista vazia, totalmente tranquila, e a mãe ou o pai está ali naquele transtorno, no engarrafamento. Então, eu solicito isso, que os vereadores abracem a causa dos autistas e derrube hoje um parecer, infelizmente, desfavorável, um parecer desfavorável da CCJ, e que a gente possa seguir com a tramitação normal dessa casa, indo para a Comissão de Transporte e, posteriormente, para a sanção do prefeito Manuel Pinheiro. O projeto, que havia sido rejeitado pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, passou pelo plenário na sessão de hoje e o parecer foi derrubado. Agora segue para a Comissão de Transporte da Câmara.